O mundo tentou apagar o whisky. E por um tempo, conseguiu. Antigas destilarias na Escócia foram fechadas. Barris de madeira foram destruídos. Homens desapareceram entre montanhas frias e neblina. Mas havia um problema. O whisky não morreu. Quando as leis inglesas apertaram na Escócia, o whisky deixou de ser tradição e passou a ser considerado crime. Não era mais sobre sabor. Era sobre sobreviver. Nas montanhas da Escócia, homens passaram a destilar whisky escondidos, durante a madrugada, usando pequenos alambiques de cobre e fogo baixo. O fogo precisava ser controlado. Nada podia chamar atenção. Cada chama acesa era um risco. Cada gole de whisky era ilegal. Soldados e fiscais começaram a invadir casas antigas, procurando produção ilegal de whisky. Casas eram invadidas. Equipamentos de madeira destruídos. Famílias viviam com medo. Mas o whisky não desapareceu. Ele se adaptou. A produção ficou menor, mais simples e fácil de esconder. Pequenos alambiques eram levados de um lugar para outro, escondidos nas montanhas, como fantasmas na neblina. O whisky deixou de ser apenas uma bebida. Ele virou resistência. E então algo mudou. As autoridades perceberam que não estavam enfrentando destilarias. Estavam enfrentando pessoas. E não se controla algo que não tem lugar fixo. O whisky deixou de ser um local. Virou uma ideia. E ideias não morrem. Hoje, quando um whisky é servido lentamente em um copo, com um leve toque de mel e algumas gotas de amargor, ele carrega essa história. Um drink forte, simples e direto. Porque naquela época, sobreviver já era o suficiente. E cada gole era resistência. O whisky, agora enraizado na cultura escocesa, se tornou um símbolo de resistência contra a opressão. Nas mesas das tavernas, quando ele era servido, os olhares se cruzavam, cada um conhecendo a luta por trás daquela bebida. A cor âmbar reluzente refletia não apenas luz, mas a bravura de homens e mulheres que se recusaram a ser silenciados. Ao degustar, uma onda de nostalgia invadia seus paladares, lembrando-os do que realmente significava a liberdade. As histórias dos destiladores esquecidos sussurravam entre goles, um legado de coragem que não se apagaria facilmente. Enquanto o copo se erguia, os murmúrios de antigas canções escocesas preenchiam o ar, ecoando com a emoção de um povo que encontrou sua voz na tradição. Cada brinde se tornava um ato de rebelião, um compromisso silencioso de preservar a essência da sua herança. A conexão entre os que compartilhavam aquele momento transcendeu o espaço físico, era como se todas as almas distantes dos destiladores clandestinos estivessem ali, unidas em um único propósito. Através do whisky, não apenas celebravam a resistência, mas também reafirmavam a vida diante da adversidade. Assim, em cada gole, sentiam-se impulsionados por uma força invisível, um espírito indomável que nunca cederia. Era como se o próprio whisky lhes sussurrasse: nós existimos. A paixão por essa bebida se tornara, então, um manifesto silencioso de identidade e luta, eternamente gravado na história escocesa. As noites se tornaram sussurros, sombras dançantes nas paredes de pedra. O aroma do whisky, pungente e familiar, envolvia os homens e mulheres que se reuniam debaixo do céu escocês. As vozes baixas, entre risos contidos e histórias de bravura, carregavam a essência de séculos de tradição. Cada encontro era uma celebração discreta, um ato de coragem em tempos de repressão. A mesa, repleta de copos que tilintavam, simbolizava a união de um povo que persistia na defesa de sua cultura. Assim, a chama do whisky permanecia acesa, iluminando as trevas da pressão. E assim, a resiliência do whisky não apenas perdurou, mas floresceu, tornando-se um testemunho da luta e da esperança de um povo. Com cada brinde, as chamas da tradição mantinham vivo o espírito que nunca se apagaria, transformando o simples ato de beber em um poderoso símbolo de libertação e identidade.